Muito boa tarde, primeira ligação em direto de Mourisca do Voga para este Mourisquense Beira-Mar, duelo de líderes entre as duas equipas que atualmente dividem a liderança desta segunda divisão distrital Série B da Associação de Futebol de Aveiro. Já temos 11, já iremos passar desde já também a anunciar. Agradecer em primeiro lugar aos nossos patrocinadores Petisco do Guru e também Casa Pires e ainda a Farmácia Moderna, que hoje patrocina o nosso scoreboard. 11 iniciais do Mourisquense e também do Beira-Mar, começando pela equipa da casa. Na baliza, o guarda-redes será David. Quarteto defensivo composto por Noronha, Nando, Bruno Saraiva e Duarte. No meio-campo, Matiú, Paulo Monteiro, Renato e Chano e Martins a apoiar o ponta-de-lança Nuno. O técnico desta equipa do Mourisquense é Carmindo Dias. No Beira-Mar, José Alexandre Silva faz alinhar o seguinte 11. Samuel Biscaia na baliza, que é uma novidade, estreia a titular e estreia a fazer os seus primeiros minutos pela equipa do Beira-Mar. Quarteto defensivo com Quintino, Cristiano, Ramalho e Pedro Moreira, o regresso do capitão à equipa aurinegra. No meio-campo, Catraio é o homem mais recuado, com Marco Vale e também Castro. E na frente de ataque, Zamorano e Jorge no apoio ao melhor marcador da equipa do Beira-Mar, com 14 golos nesta segunda divisão distrital, Cílio Sousa. Outras opções também nos bancos da equipa do Mourisquense e do Beira-Mar. O Mourisquense, que irá fazer alinhar no seu banco com Ferreira, também Stefan, Rilhas, Roberto, Brunito, João Ricardo e Tiago Pinto. Equipa do Beira-Mar com as opções Rafael Graço, ele que tem sido guarda-redes nas últimas partidas do Beira-Mar. Também Bruno, Mortágua, Aidos, Stefan, Tiago e João Martins, outro regresso. Ele que por motivos pessoais não pôde marcar presença nas últimas partidas e hoje regressa assim à lista de convocados do Beira-Mar, que deixa alguns jogadores importantes de fora, alguns jogadores que têm mantido a titularidade, como é o exemplo de Nuno Lopes, o guarda-redes que mais alinhou pelo Beira-Mar e que hoje fica de fora da lista dos 18 para ser o seu lugar. Então é Samuel Biscaia. Nós vamos vendo já ali os suplentes da equipa do Beira-Mar a deslocarem-se para o banco. À frente, João Martins, ele que, como disse, regressa. Muito aplaudido os suplentes do Beira-Mar. Eu estou aqui ao meu lado com o comentador de hoje, Tiago André, ele que é treinador dos sub-10 do Anadia, também observador do Futebol Clube do Porto, e hoje aceitou o meu convite para estar aqui comigo para fazer a análise a esta partida e em especial à equipa do Mourisquense, uma equipa que conhece bem. Vamos ouvindo aqui muitos aplausos dos adeptos aurinegros para os seus jogadores. Eu vou desde já dar as boas-vindas ao Tiago e agradecer-lhe por ter aceito o convite de estar aqui presente. Tiago, o que é que esperas desta partida? Um jogo que certamente será muito intenso e importante entre líderes. Quem é que achas que pode ser considerado o favorito? Muito boa tarde, desde já agradecer o convite feito por ti, Sandro Beloso. Agradeço a presença de estar aqui hoje a comentar este grande jogo de líderes. Creio que será um jogo com bastante intensidade, duas equipas que lutam pela subida de divisão assumidamente e que, apesar da forte chuva que se faz sentir aqui no estádio Manuel Castro Azevedo, e o relvado parece estar em boas condições para uma excelente prática do futebol, em que esperamos que seja com muitos golos, uma partida bem jogada, com bastante intensidade, bastantes pormenores técnicos, pois ambas as equipas têm muita qualidade para proporcionar um grande jogo a esta moldura humana que está aqui hoje presente no estádio e que certamente nos está a acompanhar pela livesports.pt. A primeira visão do nosso comentador Tiago André, ele que irá ao longo desta partida também com os seus comentários ajudar a descortinar aquilo que se vai passando dentro do terreno de jogo. Neste momento, Beira-Mar e Mourisquense vão alinhando aqui, perfilando no centro do terreno e iam fazendo aqui algumas perguntas. Desde já mandar um abraço para todos os que nos seguem do chat da Live Sports PT. Pedir em primeiro lugar para nos dizerem como é que está a chegar a qualidade de imagem e de som. Nós que estamos aqui muito próximos da claque dos ultras aurinegros, claque afeta ao Sport Clube Beira-Mar e por isso com muito ruído a ter que levar aqui um pouco a voz e peço que vão dando essa experiência. Eu vou repetir os 11 numa altura em que os jogadores de ambas as equipas se vão cumprimentando ali. A equipa do Mourisquense, como já disse, tem David na baliza, quarteto defensivo com Noronha, Nando, Bruno Saraiva e Duarte. No meio-campo, Chano, Matiú, Bruno Monteiro, Paulo Monteiro, Martins, Renato e na frente de ataque, Nuno. Beira-Mar, com Samuel Biscaia na baliza, a estreia.
Pedro Moreira também a regressar para a lateral direita. Ramalho e Cristiano, dupla de centrais. Quintino joga à esquerda. Depois, à frente da defesa, Catraio com Marco Vale e Castro na posição 8. Zamorano à esquerda, Jorge à direita e Cílio Sousa na frente de ataque, o melhor goleador desta equipa do Beira-Mar. Desde já agradecer pelo vosso feedback, já fiquei aqui a saber também que vamos tendo o som com qualidade suficiente, eu que muitas vezes vou aqui também aumentando um pouco a voz porque vou tendo os aurinegros, como já disse, ao meu lado e vai-se fazendo ouvir muito barulho aqui. Nós temos algumas zonas do campo, como é habitual, não conseguimos ver, temos algumas dificuldades. No entanto, desde já agradecer a toda a direção do clube do Morisquense que nos ajudou a fazer esta transmissão, ao proporcionar as condições necessárias para cobrir o jogo, ainda que o estádio tenha naturalmente algumas limitações que façam com que não consigamos ver parte do terreno de jogo. Cílio Sousa e também Marco Vale, os amigos ex-Gafanha, ali perto da bola para o pontapé de saída. E começa o jogo aqui também o nosso scoreboard a anunciar desde já o primeiro minuto da partida com Cristiano. Ele que procura desde já levantar até Quintino, a sair bem o corte de Duarte. A bola vai chegar tranquilamente até o guarda-redes Samuel Biscaia, que opta por ganhar o primeiro pontapé de baliza. Tiago, eu desde já vou-te pedindo também para dares, em primeiro lugar, a tua opinião sobre este 11 do Beira-Mar, se consideras que era um 11 expectável ou se há alguma diferença que queiras assinalar. Estranha-me seriamente deixar no banco Stefano, um jogador que tem vindo a fazer excelentes exibições pela equipa do Beira-Mar, surpreendente também a titularidade de Zamorano, mas por contrário, acho um meio campo muito forte e indicado para o grande jogo que se proporciona entre o Morisquense e a equipa do Beira-Mar. E nestes primeiros minutos já se vai vendo ali que a água vai dificultando um pouco a circulação da bola, também já iremos ter obviamente a análise a este 11 da equipa do Morisquense, equipa da casa que esteve na liderança até há bem pouco tempo, o Beira-Mar que chegou ao primeiro lugar na última jornada, embora em igualdade pontual, com uma melhor diferença de golos. Atenção ao Beira-Mar pela direita, Jorge vai trabalhando, tira o cruzamento, a bola interceptada, insistência ainda. Depois sai de pé esquerdo e uma vez mais bem o ex-defensivo do Morisquense a cortar para, será pontapé de canto. Nós, esta é uma das zonas, a zona dos pontapés de canto em que não temos visão total e por isso vamos aqui esperando, é mesmo pontapé de canto para o Beira-Mar, o primeiro desta partida a marcar do lado direito, forma como ataca o Beira-Mar, Jorge junto à bola, muita gente do Beira-Mar no interior da área, a bola vai ser levantada, é isso que acontece, a sair muito curta e a recuperação por parte da equipa da casa. Ali bola dividida, o alívio a ficar curto e a chegar até Quintino, que vai recuar até ao seu guarda-redes, e é neste tipo de passos pelo chão que vamos vendo que a água vai atrapalhando ali qualquer coisa. No entanto, a bola para já vai conseguindo rolar como nós gostamos de a ver. Aqui a bola a chegar outra vez até Jorge, a trabalhar à direita para o homem que estava ali do lado direito, parece-me o número 8. Não, era o número 16, era Castro, numa daquelas zonas em que não conseguimos ver. Vamos também aproveitando para ler os vossos comentários e pedir, como é habitual, que façam os prognósticos. Vou lendo já aqui alguns, aqui o Emanuel David, que aposta numa vitória forte do Beira-Mar, neste jogo se espera equilibrado. O Emanuel que diz 4-0, com dois golos de Cílio Sousa e dois de Jorge. Ataca o Morisquense pela esquerda. Era Chano, ele toca ali mais para a zona interior, conduz agora Renato, o número 10 desta equipa. Vai rematar Renato fraco ao lado da baliza de Samuel Biscaia, a bola a sair para mais um pontapé de baliza, é o primeiro remate desta partida, pertenceu à equipa do Morisquense.
agradecer uma vez mais o apoio da transmissão à taberna O Petisco do Guru, sim, é mesmo assim que se chama, O Petisco do Guru, uma casa onde somos sempre muito bem recebidos e que hoje também transmitiu esta partida. Referir que o Petisco do Guru é o estabelecimento onde o Beira-Mar almoça antes das partidas, e também o patrocínio da Casa Pires e ainda a Farmácia Moderna. Já agora dizer, o treinador da equipa de Morisquense, Carmino Dias do Beira-Mar, já sabem, José Alexandre Silva, o presidente desta equipa do Morisquense, João Silva do Beira-Mar, António Cruz, ele que hoje não pôde marcar aqui presença e também fica por isso um abraço para o presidente do Beira-Mar, que estará certamente a assistir este jogo através da Live Sports PT. Aqui uma falta ali a ser carregado o jogador do Beira-Mar, Marco Valen Carrinho, e a ceder um livre no início do meio-campo. Mandar também um abraço aqui para todos os que estão a endereçar cumprimentos, é difícil individualizar, mas fiquem recebidos, um abraço para cada um de vocês que seguem esta nossa transmissão. Sai a equipa do Morisquense por Renato, a deixar ali no número 2, mas a bola rapidamente perdida, e aqui Castro a ser carregado em falta. Lei da vantagem, é Jorge quem segue pela direita, pode encarar o adversário num para um, é isso que faz, vai aguardando, não consegue passar melhor ali Noronha, a desarmar e a tentar sair a jogar. Castro sempre muito forte na pressão, este número 16 do Beira-Mar, mas que é no campo o número 8, um jogador muito importante para os equilíbrios do Beira-Mar. Castro é um atleta formado na equipa do Beira-Mar, é um excelente 8 naquela posição, muito combativo, tem um excelente recorde técnico, com muita qualidade, e vai ser importante hoje no seu desempenho, na sua equipa, estes rasgos, tanto a nível individual como os seus passos fantásticos para a equipa do Beira-Mar, para poder chegar ao golo. Muita gente de Guimarães, também adeptos do Vitória Sport Clube, o Vitória da cidade de Guimarães, aqui a acompanhar a nossa transmissão. Mandar também um abraço em especial para essa zona do país que vai nos apoiando sempre em diversas transmissões. Pedro Moreira para o lançamento, toca em Marco Val, que devolve ao capitão da equipa aurinegra. Recuperação de Castro, ali na luta, este campo está para isso. Marco Val a dar em Cílio Sousa, pode abrir à esquerda, é isso que faz em Quintino. Vai progredir pela lateral, o homem do jogo na última partida pela Live Sports PT. Quintino bem ali, atenção, e a bola a sair fácil para as mãos do guarda-redes David e a amarrar sem dificuldades. Aqui também ler o prognóstico do Tiago Vieira, desde já mandar um abraço para este amigo, ele que aposta no 3-0 do Beira-Mar com um golo, dois golos de Jorge e um de Cílio Sousa. Um abraço também para a cidade de Gondomar. Aqui é David, coloca a bola no chão, vai levantar, é isso que faz, dividida entre Catraio, que leva a melhor ali perante o seu opositor. Para já vem o Morisquense a dividir o jogo com o Beira-Mar, sem haver, no entanto, qualquer lance de perigo para as duas equipas, numa altura em que estamos com 7 minutos de jogo. Vai chovendo de forma cada vez mais intensa. Eu ia vendo ali Catraio, ele que vai tendo dificuldades para lidar com a chuva, ali cabeça um pouco baixa. Está difícil também para os jogadores esta chuva que faz cair agora de forma intensa e de lado, para já mais prejudicial à forma como está a atacar o Beira-Mar, porque a chuva vai caindo de frente para os jogadores aurinegros. Aqui Jorge bem a vir buscar a bola atrás e a iniciar o processo de construção com Quintino. Bola chega até Marco Val, tentava combinar com Jorge. Jorge não entendeu a ideia do colega, o passe saiu longo e agora cada vez mais vai-se ouvindo a chuva forte que se faz sentir aqui. Primeiros ainda, nem chegámos ao minuto 10. Esta partida com poucas ocasiões de golo, muito disputada, esperava-se um pouco isto com o campo e com as condições do campo e também com o equilíbrio entre as equipas. As condições meteorológicas e o campo já se vai notando com algumas poças d'água, o que vai dificultar a um bonito jogo de futebol como todas estas pessoas que estão a assistir gostariam de ver, apesar de tentarmos e conseguirmos ver
as duas equipas a trocar a bola, torna-se um bocado impossível, e tenho a firme certeza que com o decorrer da partida e a chuva que vai caindo aqui em Morisca de Boga, que se vai passar a ter um jogo mais direto, mais físico, em que a bola vai ser despejada mais vezes na área e não se vai ver tantos retoques técnicos de bola da qualidade de ambas as equipas que estes jogadores possuem, mas sim mais o jogo direto, mais o físico, mais na força. Sem dúvida, não podia estar mais de acordo. Infelizmente o tempo não ajudou. Podíamos ter hoje aqui um jogo de elevada qualidade técnica entre os líderes, um jogo para agradar as bancadas, não só em termos emocionais, porque isso não há dúvida que os adeptos de ambas as equipas continuam muito entusiasmadas com este jogo, mesmo que a qualidade de futebol não seja a melhor, até porque as condições, como já dissemos, assim não permitem. No entanto, seria bom que tivéssemos tido a sorte de apanhar um dia climatericamente melhor e que pudéssemos proporcionar essa emoção e também a qualidade de futebol entre até ver as duas melhores equipas desta segunda divisão distrital da Associação de Futebol de Aveiro, Série B, claro está. E aqui o Morisquense vai beneficiar de um livre que pode levar muito perigo à baliza do Beira-Mar. O Beira-Mar, que é uma equipa que habitualmente defende muito bem, bastante sólida à defensiva, e nas bolas paradas as equipas adversárias vão tentando tirar proveito. Mas aqui o livre a sair curtinho e a bola a ser facilmente cortada pela linha lateral, ali pelo homem do Beira-Mar. Aqui também mandar um abraço para o Pedro Coutinho, ele que diz que nos vê desde a Finlândia. Um pouco por todo o mundo, como é habitual, os adeptos do Beira-Mar e também dos adversários que vão jogando aqui na Live Sports PT, sempre em direto e em exclusivo. Aqui o Morisquense a ganhar um pontapé de canto. Eu quero aproveitar para mandar também cumprimentos para toda a comunidade imigrante aveirense adepta de os clubes todos que nós vamos transmitidos aqui na Live Sports PT: França, Inglaterra, Espanha, Alemanha, Suíça, Estados Unidos. São muitos os países que nos seguem e por isso cumprimentos para todas essas pessoas que acompanham as suas equipas através do nosso canal. Aqui o cabeceamento e sai! Primeira intervenção de qualidade para Samuel Biscaia, ele que chegou a pertencer à equipa do Beira-Mar na 2ª Divisão Nacional, hoje regressa aqui ao Beira-Mar para ser titular, condição que não teve nessa 2ª Divisão, e aqui a ter o primeiro lance decisivo para a equipa do Beira-Mar. Mais um jogador formado no Beira-Mar, que regressa agora após uma passagem pelo Abanca, a intervir aqui fazendo uma grande defesa após um cabeceamento do lado da equipa de Morisquense, que poderia ter assim aberto o ativo fazendo 1-0, mas Samuel Biscaia a fazer uma enorme defesa. E eu aproveito aqui para mandar um abraço, neste caso um beijinho especial, aqui a Carolina Sousa, que é filha do Cílio Sousa, e vai dizendo que o pai vai marcar 2 golos e também um de Jorge. Aqui também a confiança por parte dos familiares do goleador do Beira-Mar, 14 golos já nesta 2ª Divisão. Pontapé de baliza para ser cobrado por David. Vai demorando algum tempo, agora sim, a repor a bola. Mais uma dividida ali no ar, melhor Xano sobre Pedro Moreira. Mas tentava o Beira-Mar a saída, Xano a ser desarmado, sem falta, arranca ali pelo lado direito de Zamorano. Jorge, que ao contrário do que tínhamos indicado, agora aparece à esquerda. É verdade que começou do lado direito, mas agora a virar de flanco. Aqui Catraio, bastante aplaudido, a ação defensiva do central médio defensivo do Beira-Mar, hoje a jogar ali na posição à frente da defesa. Lançamento bastante comprido, alivia o Beira-Mar. Já agora destacar uma vez mais também a titularidade de Cristiano, ele que jogou também na última partida, teve alguns meses de ausência por lesão e agora parece que vai pegando destaque nesta defesa do Beira-Mar. É sempre um privilégio ver Cristiano jogar, ele que foi uma antiga glória do Beira-Mar e ainda é naturalmente uma glória do Beira-Mar, mas pisou palcos importantes com a camisola aurinegra. Cristiano, que traz muita experiência a esta equipa do Beira-Mar, ele como Cílio Sousa e outros jogadores que dão mais experiência ao plantel formado pela equipa de José Alexandre, ele que tem muito recorde técnico e que aqui se viu ainda há pouco na sua dificuldade a cortar a bola simplesmente divinal, conseguindo sair a jogar neste complicado terreno. Cristiano, que traz fortemente vantagens a esta equipa do Beira-Mar. E agora mais um pontapé de canto favorável à equipa visitante, à equipa do Beira-Mar. Jorge, uma vez mais para bater lá direito, levanta a mão,
cobra bem a falta. E ali o desvio perigoso de Cristiano. Nós que elogiávamos o central do Beira-Mar, um dos capitães desta equipa, foi mesmo o capitão na última partida na ausência de Pedro Moreira, e aqui a elevar-se mais alto que toda a gente para tentar chegar ao golo. Nós que voltamos a relembrar o banco de suplentes das duas equipas, equipa da casa, o Morisquense com Ferreira, Stefan, Rilhas, Roberto, Brunito, João Ricardo e Tiago Pinto, banco da equipa do Beira-Mar, com Rafael Grácio, Bruno, Mortágua, Aidos, Stefan, Tiago e João Martins. É verdade, hoje com dois Stefans no banco de suplentes, um em cada equipa. Cílio Sousa procura a velocidade de Jorge. Jorge desistiu do lance, fez bem, percebeu que a bola ia sair e decidiu poupar o seu esforço. O Alfredo Abrantes que nos vai dizendo, Cristiano hoje vai marcar de livre direto. Cristiano, um exímio batedor de bolas paradas, de livres especialmente. Ele que ainda não teve grandes oportunidades, também não tem jogado muitos minutos. Mas vamos aguardando por esses livres de classe de Cristiano. Nestes primeiros minutos, e agora vamos primeiro ao lance do Morisquense, ali bem Catraio uma vez mais a contemporizar, Catraio muito importante a entrar na posição de trinco desta equipa, o meio campo do Beira-Mar fica certamente mais fortalecido. Eu ia perguntar desde já aqui ao Tiago, que jogadores é que destaca nesta equipa do Morisca, no plantel do Morisca, e que jogadores é que hoje, nestes primeiros minutos, e ainda só vamos com um quarto de hora, é que estão em plano mais. Eu para já tenho gostado do número 10, o Renato, o médio ofensivo, tem tido alguns pormenores de boa qualidade, infelizmente o campo hoje não está pós-criativos. Que jogadores é que mais têm as medidas neste Morisquense e que jogadores é que hoje, para já, estão a cumprir com essas expectativas? Renato, Valente a querer passar muito pela construção de jogo, e o jogo do Morisquense a passar muito pela sua criatividade e pelas suas investidas no um contra um. Um jogador que se tem que realçar neste Morisquense, que ocupa a posição número 6, juntamente com o Matheus, é Paulo Monteiro. Apesar de ainda não teres falado nele, se repararmos, tem sido o jogador que vai muitas vezes ao choque nestas imensas bolas divididas que têm acontecido em ambas as partes. Então, se repararem, Paulo Monteiro, um dos números do Morisquense, que ocupa ali a posição de 6, juntamente com o Matheus, a ser muito forte na dividida. Paulo Monteiro, que é aliás o capitão desta equipa do Morisquense, enverga ali a braçadeira ao número 2, médio centro desta equipa do Morisquense. E aqui que belo trabalho, Pedro Moreira, a ser muito aplaudido. A bola a chegar a Marco Val Ramalho, e ouçam só os aplausos. Aqui também adeptos do Morisquense, com confiança em alto, José Pedro Ferreira a dizer que vai ficar 3-0, adeptos das duas equipas a apontar para resultados gordos. Eu diria que hoje será expectável algo mais equilibrado, um jogo que poderá ser decidido nos pormenores. E aqui está Jorge, ele que tão decisivo é em muitos pormenores, a tentar colocar a bola na cabeça de Cílio Sousa, mas a não levar a melhor direção. Mandar um abraço especial aqui para o Bernardo Limas, ele que é habitualmente o fotógrafo de serviço nos jogos em casa da equipa do Beira-Mar, um dos elementos da equipa de comunicação do Sport Clube Beira-Mar, e mandar por isso um abraço aqui para o Bernardo, que hoje, na impossibilidade de vir ver o jogo, segue esta transmissão na Live Sports PT, como tantos outros. Desde já agradecer uma vez mais a todos que seguem esta transmissão, patrocinada hoje pela Casa Pires, pelo Petisco do Guru e pela Farmácia Moderna. Já sabem, podem partilhar o link da transmissão ou deixar um gosto. Visitem-nos também em facebook.com/livesportspt. Aqui Castro cometeu falta, os adeptos do Beira-Mar não concordam, dizem que o jogador do Morisquense é que agarrou uma bola dividida, o árbitro assinalou a favor da equipa da casa. Renato para bater esta bola parada. São 4 jogadores do Morisquense no interior da área, e é para lá que vai a bola, levantada, a bola a sair mais próxima do primeiro poste, depois o Beira-Mar com possibilidade de lançar contra-ataque. É Jorge quem acelera, carregado a conseguir uma excelente abertura para Zamorano. Zamorano deixa em Cílio Sousa. Não há fora de jogo, pelo menos não há essa indicação. Cílio Sousa vai olhando para a área, vai tirar o cruzamento, é isso que faz ali. A bola ainda a levar algum perigo e depois a ser cortada. Animam-se os adeptos da equipa do Beira-Mar. Infelizmente o campo não está mesmo bom para a prática de um jogo muito vistoso. Há
há excelentes executantes em ambas as equipas, bastante criativos, de tanto na equipa do Beira-Mar como na equipa do Morisquense, mas terá mesmo que ser pelo físico, em rasgos individuais e muito no jogo direto, que ambas as equipas tentarão chegar ao golo e criar oportunidades deste mesmo poder acontecer. E atenção aqui ao Beira-Mar, a bola a ser cruzada era ali em habilidade Zamorano, quem tentava chegar ao golo. E agora responde de imediato a equipa de Morisquense. Começa a animar o futebol aqui, bem Quintino. No 1 para 1 a fazer a espera pelo adversário e a cortar a bola pela linha lateral. Vai trabalhando o Morisquense. A bola a ser cruzada, houve ali uma hesitação do jogador da equipa da casa que poderá ter feito com que não chegasse à bola. Havia todas as possibilidades para atacar primeiro aquela bola, podia inclusive ser um lance de grande perigo. O jogador do Morisquense não acreditou na falha do homem do Beira-Mar e consentiu o corte. Lançamento de linha lateral vai ser executado de forma longa para o interior da área. É isso que acontece, desvia ao primeiro poste, corta a defensiva do Beira-Mar e agora um braço indiscutível por parte do homem aurinegro. Ali foi com a camisola número 27, Zamorano, ele que hoje joga com aquele número, daí a nossa confusão, ele que tem jogado com a camisola 15 e hoje a apresentar um número diferente. Ali o lançamento longo, sempre muito perigoso quando é bem executado, o desvio ao primeiro poste por norma é fatal, mas esteve bem atento à defensiva do Beira-Mar. Neste momento vamos tendo um jogo repartido, o Morisquense mais em ataque organizado, o Beira-Mar mais em contra-ataque, a conseguir explorar bem a velocidade de Jorge nas saídas. O Morisquense vai aparecendo menos vezes, mas de forma mais pausada. E aqui vai sair o remate, está junto à bola, Paulo Monteiro, o remate da bola a sair por cima do travessão, pontapé de baliza para a equipa do Beira-Mar. E aqui uma precipitação de Samuel Biscaia, bateu o pontapé de baliza de forma rápida e a bola a sair pela linha lateral. Mais uma vez lançamento para Noronha, mais uma vez certamente lançamento que irá acabar no interior da área do Beira-Mar. Vai explorando este tipo de lances a equipa de Morisquense. Aí está a bola levantada, agora melhor o jogador de Beira-Mar a cortar. Completa ali Jorge, mas uma vez mais recuperação por parte da equipa de Morisquense. O cruzamento a sair e melhor no corte ali o central do Beira-Mar. Nós nesta zona do terreno temos muitas dificuldades de visibilidade, vamos seguindo através da transmissão. Pedro Moreira para o lançamento. Lançamento já executado aqui na direção de Jorge. Ganha nas alturas Chano. Tenta sair a equipa do Morisquense por Renato. Bem ali Pedro Moreira a merecer uma vez mais um forte aplauso, o lateral direito. E aqui Catraio na finta e tentava depois lançar o ataque rápido. Catraio sempre impecável na leitura de jogo. Nos momentos defensivos do jogo, muito forte. E aí está ele Catraio. Com a bola nos pés é um pouco mais difícil, é um jogador mais talhado para situações defensivas. Ali Ramalho, Cristiano, alguns erros e depois Ramalho acaba mesmo por ceder o pontapé de canto para a equipa de Morisquense. É o segundo desta partida, primeiro do lado esquerdo, forma como ataca a equipa da casa. Pontapé de canto para ser batido, não conseguimos identificar qual é o jogador, a nossa transmissão não consegue chegar devido ali à muita presença de adeptos hoje aqui no campo do Morisquense. É Renato quem bate o canto, mas à malha lateral, este aqui fez lembrar um pouco o canto do Tarabt. É difícil, hoje conforme as coisas estão, bater estes lances de bola parada bem executados, é difícil pegar por baixo na bola, cortá-la por cima,
e a forma de criar perigo dos jogadores. O campo está pesado, a bola está pesada, a chuva não para de cair, os jogadores, todo o seu equipamento, as botas, apesar de muitas melhorias na tecnologia deste tipo de situações, causa dificuldades. E interrompia-te aqui só porque o Beira-Mar podia chegar com algum perigo por Jorge. Jorge deixou a bola sair, cria o pontapé de canto, não é assim no entender do árbitro a partida? Nós que não temos acesso à repetição, pedimos também quem nos segue no chat que nos vá ajudando. Basta, já sabem, para ver a repetição, puxar o player do YouTube para trás, basta atrasarem um pouco aquela setinha e poderão ver o lance novamente. Este jogo tem o patrocínio do Petisco do Guru, Casa Pires e Farmácia Moderna. Narração de Sandro Veloso, comentários de Tiago André e imagem de Luís Andrade. Iam-nos dando a informação que estarão mais de 600 pessoas a ver o jogo com a sessão ligada, o que é o nosso recorde. Por norma, 400, 500, o que acaba por resultar em 3, 4 mil no final das partidas, porque só conta nessa estatística das pessoas a ver quem está com a conta iniciada. E por isso hoje, certamente, a Live Sports PT também com a oportunidade de bater aqui um recorde, natural que assim seja, num jogo entre líderes, um jogo que desperta muitas emoções, e é disto também que é feito o futebol, de emoções. E hoje temos frente a frente primeiro e segundo classificado, separados apenas por uma diferença de golos. E este jogo irá também contribuir muito para o confronto direto, que poderá ser decisivo no final das contas. Aqui bola dividida entre Zamorano e também Duarte, depois a ser assinalada falta a Marco Val, muita contestação por parte dos adeptos aurinegros. Eu diria que é uma falta que se aceita, como está o campo. Atenção ao Beira-Mar, tentava sair por Zamorano. Recuperação da equipa da casa. E aqui, uma vez mais, é Catraio quem está no caminho da bola. Sempre bem presente no momento defensivo. Catraio agora a tentar o passo em profundidade, mas, de facto, este campo não vai ajudando a termos aqui uma boa qualidade de futebol. Agora foi Duarte a progredir metros no campo. Melhor lance de perigo até agora de Morisquense, a sair o cruzamento, remate para as mãos do guarda-redes Samuel Vizcaia, segunda intervenção de qualidade do guarda-redes do Beira-Mar, muito atento. Nuno Carvalhal a fazer uma investida pela sua direita, a ir forte num contra um, a rematar forte para a baliza de Samuel Vizcaia, rasteira, levava sempre alguma força, e como o relvado está rápido, causa dificuldades, a dois tempos, seguro Samuel Vizcaia, assim a evitar um remate que poderia ser perigoso e podia ter aberto o marcador neste Morisquense Beira-Mar. Aqui o Rui Santana também já com 25 minutos de vantagem, é verdade, mas deixar um prognóstico de um empate a um, já um prognóstico, diria que mais realista. Mandar um abraço para o Anthony e também para o Toleite, amigos aqui da Live Sports PT, e que ajudam sempre com os patrocinadores das transmissões, também para o Afonso Miranda, vice-presidente do Beira-Mar, e também uma das pessoas que mais ajuda a que estes jogos do Beira-Mar e da 2ª Divisão Distrital de Aveiro chegue um pouco por todo o mundo. Eu vejo aqui muitos comentários no chat YouTube a pedir por Miguel Gomes, ele que não está entre os convocados para esta partida, ele que é bom entender que ainda é júnior e por isso cada coisa a seu tempo. Aqui o remate do jogador do Morisquense, mas esta aqui eu diria que se não batesse ali o apanha-bola só a conseguir buscar de mota. Miguel Gomes que, como dizia, ainda tem o seu percurso a fazer no futebol das camadas jovens, neste caso nos júniores da equipa do Beira-Mar. É certo que alguns júniores vêm fazer alguns minutos por esta equipa. Miguel Gomes foi um dos que já teve essa oportunidade, mas o seu lugar é ainda ajudar os seus colegas também a atingir objetivos propostos pelo clube nessa formação. E também a pedido do Fábio Miguel deixar um abraço para o Quintino. Uma vez mais, e quando estamos a aproximarmos da meia hora de jogo, irmos pedindo para darem o vosso feedback em relação à qualidade de som e também de imagem.
Aqui o cruzamento a acabar interceptado na cabeça de Ramalho. Mais um pontapé de canto para a equipa do Morisquense. Pontapé de canto que vai ser visto desde a Indonésia pelo Gabriel Rodrigues, que nos vê de muito longe e segue também esta transmissão. Pontapé de canto, a bola uma vez mais a ficar curta, vai sendo sucessiva esta situação. Lançamento já executado. Bola colocada no interior da área, sai bem. Biscaia a punhos e mais um pontapé de canto a favorecer a equipa da casa. E a bola parada pode mesmo vir a decidir este jogo. Já levantado bem ali a cortar, pareceu um Pedro Moreira. Insistência por parte da equipa do Morisquense e temos pontapé de baliza. Como dizia, com o campo assim, a bola parada ganha ainda mais especial relevância. Um jogo, como estamos a ver até agora, eu diria que não teve uma real oportunidade de golo. Houve aproximações à baliza mais perigosas, mas ainda não houve uma defesa de um guarda-redes realmente para negar um golo. O Samuel Biscaia já teve duas boas intervenções, mas um pouco à figura, e por isso a bola parada poderá mesmo decidir este jogo. Já vamos também à opinião, quando estamos quase a chegar à meia hora, a opinião desta primeira meia hora pelo nosso comentador Tiago André. Aqui a sair bem a equipa de Morisquense, o passe no entanto a sair muito comprido e depois de um choque a acabar fácil no guarda-redes de Beira-Mar. Vamos agora ao comentário com meia hora de jogo. Um jogo nitidamente disputado, não a meio campo, mas nas situações de contra-ataque, ambas as equipas a tentarem sair rápido para as investidas ofensivas. Bom, apesar de tudo, acho que se as condições climatéricas ajudassem, tínhamos aqui um excelente jogo, porque ambas as equipas mesmo assim tentam jogar um bom futebol, mas mais num jogo ofensivo, direto, mais no físico e mais nas saídas rápidas. Até ao momento, um bom jogo para quem está a assistir através da livesports.pt e até mesmo aqui no estádio Manuel Castro Azevedo. E isso é uma coisa que se vai vendo, apesar do campo estar assim, as duas equipas tentam tocar a bola de pé para pé, isso é positivo para o jogo. Aqui Silvio Sousa a ser derrubado ainda a uns bons metros da baliza, mas quem sabe o pontapé canhão de Silvio Sousa não se possa fazer sentir, ou mesmo Cristiano. Ali eu diria que é mais para Silvio Sousa. Cristiano vai ajeitando as meias ainda no seu meio terreno, não quer aquela bola, é Jorge. Vai sair cruzamento, ainda a uma distância muito considerável da baliza do guarda-redes David. Mas como dizemos, realçar o facto das equipas irem tentando jogar de pé para pé, mesmo nestas condições. Cristiano vai à área, de Diogo Catraio substitui-o na defesa. Pedro Moreira e Catraio para Renato na defesa. Lá à frente muita gente. Bola levantada para Cílio Sousa. Pode rematar Castro, é isso que vai fazer. Um remate da bola a sair por cima da barra. É a primeira real tentativa do Beira-Mar nesta partida. Sem dúvida alguma, os lances de bola parada a terem a sua importância cada vez mais no futebol. Hoje, como podemos ver, é das poucas vezes que as equipas tentam chegar à baliza com mais perigo, e a partir daqui Castro a ganhar ali uma segunda bola importantíssima junto à área do Morisquense, a dominar, sem ela bater no chão e arrematar de primeira, se vai à baliza, é um lance de bastante perigo. Falavam aqui também da arbitragem, quem segue as transmissões da Live Sports PT sabe que o foco na arbitragem é muito pouco dado, porque entendemos que o bom do jogo são os jogadores, são os seus intervenientes. A arbitragem está sem dúvida a bom nível e o melhor elogio que podemos fazer é mesmo o facto de não estarmos a falar dessa equipa de arbitragem, porque o jogo está a decorrer sob o espectável. Nós gostamos do futebol por aquilo que é praticado e hoje estamos a ver aqui duas boas equipas, infelizmente, como já referimos muitas e muitas vezes, que não tiveram a sorte do tempo ajudar a darem aqui um melhor espetáculo. No entanto, está para perceber que estão jogadores de muita qualidade nos dois lados. Livre já marcado, sai o desvio de cabeça, contra-ataque para o Beira-Mar. Jorge, uma vez mais, procura a profundidade. Zamorano, um para dois, vai encarar os adversários. Zamorano, chega um apoio vindo de trás. Zamorano a contemporizar, vai cruzar para o lado direito, a bola a chegar até Marco Val, olha para a baliza, já tem dois jogadores no seu enfiamento ali. Marco Val procurava
assistir Cílio Sousa, mas insiste ainda a equipa do Beira-Mar. Pedro Moreira a olhar para a área, preferia levantar ali a procurar o seu colega mais próximo, depois tira a equipa do Morisquense. Agora vamos ter aqui uma dividida, melhor o jogador do Morisquense a chegar primeiro e a ganhar sobre Ramalho, recupera depois Pedro Moreira, fantástico o capitão do Beira-Mar. E agora sim, eu não percebi o que é que foi assinalado, conseguiste entender? Creio que o árbitro assinala lançamento a favor da equipa do Morisquense, mas também não dá para nós vermos muito bem, porque é certo que é lançamento a favor da equipa do Morisquense, num contra-ataque ofensivo da equipa da casa a tentar alcançar o golo numa saída rápida de Nuno Carvalhal. E eu que acabava de ver aqui a transmissão, a repetição da transmissão, e de facto nós temos o banco a tapar a linha lateral e por isso não podemos naturalmente omitir uma opinião numa zona em que não vemos. Aqui há algumas críticas dos adeptos do Beira-Mar, também natural, os adeptos vão fazendo a sua parte, mas nesta zona é de facto muito difícil ver ali, como podemos ver agora, aliás, pela nossa imagem, não dá para ter a percepção da linha lateral. Bola levantada, ganha ali nas alturas o capitão Paulo Monteiro. Recupera o Beira-Mar por Castro, ali adormeceu e a sair, tentativa de remate, mas assim não vale a pena. Assim é só entrar para as estatísticas. Aqui o apoio de alguns adeptos que vão aproveitando também a transmissão para se dar a conhecer um pouco por todo o mundo. Minuto 34. O Requeixo que vai vencendo a equipa do Santiais por 1-0, é o primeiro resultado que vai chegando. Um duelo entre as equipas do fundo da tabela classificativa, duelo importante pela questão psicológica, claro está, porque desta divisão já não há mais nada para baixo. Mandar um abraço para o nosso amigo Paulo Marques, dirigente do Requeixo, e que bem nos tratou nesse Requeixo Beira-Mar e que hoje estará para já, pelo menos certamente feliz, com o Requeixo a ir vencendo essa equipa do Santiais por 1-0. Sai o Beira-Mar por Jorge, arranca, já deixou por terra o primeiro adversário, ia deixar o segundo, sofre falta, a bola ali uma dividida, mas há de facto o contacto do jogador do Morisquense e por isso um livre que pode levar a algum perigo para a equipa do Beira-Mar. Bola para ser batida é por... Será Jorge? É muita distância aqui de nós, é mesmo Jorge. Não é Jorge. Jorge afasta-se da zona. É Zamorano quem vai bater aquele livre favorável ao Beira-Mar. Muitos homens do Beira-Mar lá no interior da pequena área. 1, 2, 3, 4, 5 elementos. O livre direto e... O voo de David a brilhar para a primeira grande intervenção da tarde. Zamorano a bater direto quando ninguém o esperava. E David num voo fantástico a segurar o nulo nesta partida. Sai o Beira-Mar, Pedro Moreira para cruzar. Mais um pontapé de canto para a equipa aurinegra. E agora sim é Jorge quem vai buscar a bola. Ali o técnico Carmindo Dias muito calmo e sereno, vamos vendo na imagem. Mais um efusivo José Alexandre Silva e tanta gente do Beira-Mar no interior da área. A bola pode ser o gol do Beira-Mar, a bola ainda ali a ressaltar e acabar por ser aliviada. Possibilidade de contra-ataque por parte da equipa de Morisquense. E aqui falta inteligente Marco Val, vai ver amarelo, não deixa sombra de dúvidas, mas... Bem a travar o contra-ataque, vamos ver, o árbitro parece que não quer ir aos cartões, vamos esperar para ver qual é a decisão. De facto, nestes lances as regras não deixam margem para dúvidas, é lance para cartão amarelo, mas o árbitro a não querer dar ou optar por segurar o jogo sem cartões. Os próprios adeptos do Beira-Mar aqui sorridentes percebiam que isto é daqueles lances que não há de facto margem para as dúvidas, faz parte das regras. Livre para o Morisquense, bola já batida. Por um lado eu acabo por concordar, mesmo nestes lances mais evidentes, que os árbitros na dúvida podem guardar por vezes o cartão, só beneficiam o futebol ao vermos as equipas 11-11.
desde que seja dentro do limite da agressividade saudável. Neste caso foi para travar o contra-ataque, mas não pôs em causa a integridade física do jogador, e por isso é um jogo que se aceita não ter cartões até o momento, um jogo calmo, com disputas intensas natural numa partida que é tão importante em termos pontuais para as duas equipas, e com um campo como está, eu diria que a agressividade está bastante aceitável. E já subiu para 720 pessoas, quem está a ver com a conta iniciada, isto hoje vai dar para bater o recorde. Também durante a semana iremos ter a oportunidade de partilhar quantas pessoas tiveram a seguir a transmissão, porque este é o número, como já disse, com as pessoas com a sessão iniciada. O nosso normal são 400, 500 pessoas e hoje 720, o que pode querer dizer que podemos ter um aumento de cerca de 30%. E aqui a sair o primeiro cartão amarelo, falávamos disso mesmo, e Xano a ser o primeiro, neste caso não é o feliz contemplado, é o azarado contemplado do jogo a ver o cartão amarelo. Cláudio Santos vai-nos dando a informação que o Águeda estará a ganhar 2-0, iremos ter a oportunidade no intervalo de confirmar alguns resultados e poder levar até todos esses mesmos resultados. Aqui errou Pedro Moreira, aproveita Renato para progredir, mas Pedro Moreira vai na luta tentar compensar. Quintino ali, a bola ficou curta, pode marcar o Morisquense, atenção, e é o corte! É o corte que salva literalmente um golo ali, confusão no interior da pequena área do Beira-Mar, e a sair o corte ali, vamos vendo agora a repetição desse mesmo lance, tentar descortinar a quem pertenceu, parece-me que terá sido Quintino. É Quintino quem salva o Beira-Mar nesta situação, também com a ajuda dos outros defesas, muitas pernas à mistura, mas é Quintino quem faz o último corte. A bola chega fácil para amarrar o guarda-redes Samuel Biscaia. Aqui o Diogo Valente a dizer que gosta muito do Beira-Mar, mas hoje está a torcer pelo seu irmão Renato, e manda um abraço desde a Turquia, também um abraço para a Turquia, em especial para quem nos segue para apoiar também os seus familiares que hoje estão aqui neste terreno de jogo, e hoje Renato a fazer uma boa exibição dentro dos limites que o campo vai permitindo para um número 10. Aqui o Luís Fernandes atenta a dizer que o árbitro tem as insígnias da Federação Portuguesa de Futebol e por isso será um árbitro para outras andanças, é verdade, sim senhor. Aqui também o árbitro assistente que está perto de nós com essas mesmas insígnias, e é bom ver que o futebol distrital chamou árbitros competentes, e tem-se visto isso neste jogo, apesar de naturalmente os adeptos de ambas as equipas tentarem sempre puxar um pouco a brasa à sua sardinha, mas o que é certo é que estamos para já perante uma equipa de arbitragem que está a mostrar bastante competência e isenção na análise aos lances, aqui com uma falha ou outra como é natural, os jogadores também erram passos, o que é certo é que não estão a prejudicar em nada, antes pelo contrário, o jogo a deixar jogar, a permitir não dar cartões e a perceber que o campo está difícil, não vale a pena estar a assinalar muitas faltas, porque isso só iria prejudicar ainda mais o espetáculo. Aqui é que atrai o bem a proteger a bola, a ganhar o lançamento. Lançamento já efetuado, ali Castro na luta, agora sim houve falta, mas pertenceu ao jogador de Beira-Mar. Um abraço especial aqui para o Diogo Valente, vão dizendo que ele irá terminar no Beira-Mar, não sabemos, também o Diogo Valente poderá comentar certamente sobre isso na nossa caixa de comentários. Diogo Valente, um jogador bem conhecido do futebol português, representou entre outros clubes, eu diria que foi onde se destacou mais, mesmo na Académica, agora está no estrangeiro. Diogo Valente, um extremo bastante rápido, é normal que é uma das características que se vai perdendo com a idade, mas nos seus tempos de maior fulgor, um extremo que se destacava muito pela velocidade e também por isso jogar na Académica, uma equipa que tem muita qualidade no contra-ataque com os jogadores rápidos, ele que foi também campeão nacional de júniores pelo Boa Vista. Atenção aqui à equipa do Morisquense. Eu diria que esta qualidade de jogo é de família, sendo assim, a forma como trata a bola. Aqui Castro, e agora sim esta falta a ser um pouco exagerada, no meu entender, aceita-se, mas nesta situação podia-se deixar jogar.
livre já batido pelo capitão de equipa, o desvio e mais um pontapé de baliza. Eu diria que o jogo perdeu alguma qualidade nestes últimos minutos. Está mais no físico, está mais no bater, como se diz na gíria do futebol, bater na frente, a procurar o golo incessantemente, a meter ambas as equipas a despejarem a bola para a área, a irem na dividida, pois o campo está com muitas dificuldades para se poder praticar um bom futebol. E este é um resultado que objetivamente pelo menos interessa mais ao Beira-Mar. O Beira-Mar, que com um empate é óbvio que pode perder a liderança com que se passa nos outros jogos, mas acaba o ciclo difícil dos jogos fora, fica apenas na segunda volta a ter que se deslocar na penúltima jornada, ou na última, ao terreno do São Vicente Pereira. E aqui apenas uma pausa para este lance de ataque do Morisquense, conduzindo a bola ali pelo lado esquerdo, o homem da equipa da casa é Monteiro, ele quem tentava ali tirar o cruzamento da bola a chegar até Chano. Insistência, primeira finta, depois a perder, sai o Beira-Mar. E aí vai Jorge em aceleração contínua a ganhar o lançamento, como eu dizia. Objetivamente este resultado favorece o Beira-Mar, acaba um ciclo de deslocações muito difíceis. Eu lembro, Fermentelo, Joiã, Morisquense, o próprio Massinhatense, que foi um jogo difícil, Vista Alegre. Ou seja, o Beira-Mar fica apenas a ter que defrontar na segunda volta fora de casa o São Vicente Pereira, e por isso é um resultado que não é de desprezar de todo, manter-se em igualdade pontual com este Morisquense, sabendo que terá que receber na segunda volta no estádio Mário Duarte. Esta segunda divisão distrital, Série B, é muito competitiva. As 5, 6 primeiras equipas deste campeonato são de grande qualidade, têm excelentes executantes na prática do futebol. É sempre complicado vir a estes estádios com muita... são equipas agressivas, com qualidade, com muita atitude, fortíssimas no jogo em casa, e claro, toda a gente vai querer ganhar ao grande clube da Aveiro, que é o... que é o Beira-Mar, não é? O expoente máximo do futebol histórico, que agora caiu à segunda divisão da Beira. Livre para o Beira-Mar. A bola já cobrada lá para o interior da área, ali a sair com dificuldades o guarda-redes David, completa depois, no entanto, a defensiva do Morisquense. É verdade, como já dizíamos numas transmissões anteriores, o Beira-Mar faz com que todos os jogos, todos os adversários que defronta, todos os jogos sejam históricos, porque de facto praticamente todas estas equipas vão defrontando oficialmente o Beira-Mar pela primeira vez, e por isso vamos tendo partidas históricas todos os fins de semana. Aqui sai o Morisquense pela velocidade do seu número 9, Nuno. Muita luta, houve ali um empurrãozinho natural que faz parte, e a ganhar o lançamento. Aqui a bola já levantada, depois a cortar a defensiva do Beira-Mar e a fazer com que aquela bola vá a caminho dos balneários, porque da primeira parte é tudo com o nulo no marcador. Vai-se fazendo a história destes primeiros 45 minutos, um resultado que agradará mais à equipa visitante, a equipa do Beira-Mar. Um jogo que está com poucas oportunidades de golo. Eu diria que 0-0 é mesmo o resultado que mais se ajusta àquilo que temos visto no terreno de jogo. Eu deixo esse comentário final aqui para o nosso comentador de hoje, Tiago André. Um jogo partido com bastantes saídas rápidas por ambas as equipas, em que, devido às questões climatéricas, causa dificuldades na prática do bom futebol. Saídas rápidas foi o que se espera para a segunda parte deste jogo. Nós vamos ter que nos ausentar por motivos de música. Aproveitando agora aqui o sorteio por parte da equipa
do Morisquense, o sorteio habitual das rifas, apenas aqui a nossa despedida assim mais rápida por causa dos direitos de transmissão. Estas músicas que vão passando ao intervalo nós não podemos transmitir sob o risco dos nossos vídeos serem bloqueados e por isso mesmo um abraço a todos.
Estamos de regresso para o segundo tempo entre Morisquense e Beira-Mar. Os líderes, houve uma alteração na equipa da casa, a saída de Nando, número 19, para a entrada de Brunito. Tiago, eu pergunto desde já, o que é que isto pode mudar na formação da equipa do Morisquense? Com a entrada de Brunito para o meio campo, recua Paulo Monteiro da posição 6 para a posição de central, dando mais força e experiência no setor recuado, visto que as equipas certamente vão jogar mais um jogo direto, será necessário mais jogo aéreo ali na zona central para afastar as bolas, uma zona também com mais força para o meio campo, onde Brunito se encarregará dessas funções, e Paulo Monteiro então ali resguardará melhor Cílio Sousa e todos os avançados. E atenção, o Morisquense podia marcar ali Samuel Vizcaia, destemido a sair aos pés do seu opositor e a agarrar com segurança. Eu interrompi o Tiago porque este lance mereceu isso mesmo. O Morisquense, que teve um primeiro lance de perigo, o remate que saiu interceptado, e depois na recarga, aí sim, muito bem, Samuel Vizcaia a sair destemido e a segurar este nulo marcador. Vão brilhando os guarda-redes neste jogo difícil. Tiago, completa o teu raciocínio. Estava dizendo então, com o jogo mais direto na frente, o treinador Carmine Dias a reforçar ali o meio campo, pois é necessário mais força, mas também a perceber que com o jogo direto de Beira-Mar, que será certamente ser o que o técnico José Alexandre irá utilizar mais, porque nitidamente não vai dar para jogar, Paulo Monteiro será muito importante naquela função de central para cortar as bolas mais aéreas. Uma grande intervenção novamente de Samuel Vizcaia, que para nós até o momento tem sido dos melhores em campo, pois tem sido chamado várias vezes nas intervenções que tem efetuado nos contra-ataques da equipa de Morisquense, e tem estado a um grande nível, que é a sua função ali de guarda-redes, mesmo com o campo complicado conforme está. E eu aproveito estes primeiros minutos também para agradecer todo o apoio que nos têm dado, não só através do chat do YouTube, como também pelas mensagens privadas que nos vão fazendo chegar. Mandar um abraço especial para João Loura, o speaker do Beira-Mar, que hoje acompanha esta transmissão da Live Sports PT a partir de casa. Ele que é também um dos nossos amigos habituais ali do estádio Mário Duarte. Também um abraço especial para o Ângelo, do Centro Comunitário da Gafanha do Carmo. Ele que costuma ver e costuma meter aos seus amigos também para verem estas transmissões do nosso canal, e por isso fica também a mensagem para essas pessoas que hoje nos seguem do local que tanto gostamos. E por fim mandar também só um beijo para a Andy, e assim fica tudo dito para já, e vamos voltar de imediato ao jogo com Quintino, com a bola aqui mesmo à nossa frente. O número 2 da equipa de Beira-Mar ali a colocar a bola para a zona de ninguém, mas a valer um pontapé de canto. Esta má decisão em termos de lançamento de Quintino acabou por se revelar uma boa decisão. Parece que não será canto, a bola saiu ainda ali no final da linha lateral, e por isso Quintino vai-se preparando para fazer o lançamento longo de linha lateral. Apanha algum balanço dentro do possível, o campo não dá muita margem para isso, a sair ali curta a bola, mas depois Quintino ainda a ir à dividida. Agora pedia-se falta, não me parece nada, sai Castro com a bola. Tem Quintino à esquerda, mas prefere ir progredindo. Acaba por perder e aqui pareceu um pontapé de canto. Iremos ter a oportunidade de rever, o árbitro assinala para a marca do pontapé de baliza. Eu peço também aqui ao nosso comentador, que está a ver o jogo com algum atraso através das nossas diversas plataformas, para tentar perceber aqui a quem pertencia a bola. Mas vamos ao jogo, pontapé de baliza já marcado, Catraio a ganhar, era mesmo pontapé de canto como tinha parecido à primeira vista. Sai o Morisquense uma vez mais por Renato, que bem que joga o número 10, procurava ali Nuno na frente de ataque, interseção e recuperação por parte da equipa do Beira-Mar, Marco Val, ele que joga em Jorge, vai progredindo com a bola controlada. Jorge deixa aqui mais na esquerda em Zamorano, tentava combinar em Cílio Sousa, e agora cada vez mais vai-se vendo que o campo está a prejudicar muito a circulação de bola. E se é verdade que a chuva até parou um pouco, e agora, que belíssimo trabalho de Cílio Sousa, vai já olhar para a baliza, é isso que faz, vai rematar, sai o remate, pontapé forte, pontapé de canto para o Beira-Mar, animam-se os adeptos aurinegros. Cílio Sousa ganhou ali a dividida, foi progredindo, progredindo, depois de um toque de classe e só viu baliza, rematou, conquistou o canto para Jorge marcar, vai aquecendo ali na baliza do Beira-Mar, Samuel Vizcaia, muito frio,
a fazer-se sentir aqui. A chuva que parou um pouco no intervalo e intensificou-se agora no início da segunda parte. Canto já marcado, não surgiu o desvio. Vai para a segunda vaga ao beira-mar por Castro. Tropeça, permite o contra-ataque do Morisquense. Atenção que pode levar algum perigo. Já recupera a defensiva do beira-mar. A água ajuda e depois ali a ser travada em falta. Indiscutível este livro. Os adeptos protestam, como já dissemos. É o papel natural dos adeptos. Mas aqui não há dúvida nenhuma. A bola ficou para trás e o jogador do beira-mar a cometer a falta. Livre para Duarte executar. Cabeça levantada, procura soluções. Bola colocada ali, mal, curtinha. Zamorano na recuperação. Muito lento Zamorano a soltar, mas depois a tomar uma boa decisão ao ver Pedro Moreira. Trava a bola, trava o espetáculo. Aqui o corte do defensor Bruno. Cílio Sousa uma vez mais, quando usa o físico não há hipótese. Cílio Sousa, vai Jorge progredir ali, a bola a travar uma vez mais, podia ser perigoso para o beira-mar. Insistência ainda, Cílio Sousa, a bola não chega ali a sobrar e depois é Diogo, é David, o guarda-redes da equipa do Morisquense, quem tira a bola pela linha lateral. Melhor o beira-mar nestes primeiros minutos da segunda parte. 6 minutos do segundo tempo, carrega o beira-mar, vai procurando tomar a dianteira da partida. Ali Jorge pedia falta, não parece ter havido qualquer contacto e por isso mais uma vez pontapé de baliza para a equipa do Morisquense. Agradecer aos nossos patrocinadores Petisco do Guru, Casa Pires e também o patrocinador do Scoreboard, Farmácia Moderna. Agradecer porque sem eles não seria possível fazer levar esta transmissão a milhares de pessoas que nos seguem um pouco por todo o nosso país e um pouco pelo mundo. Pontapé de baliza batido diretamente para fora pela linha lateral. Tiago, primeiros 7 minutos deste segundo tempo, um beira-mar melhor neste início de segunda parte. Sinal mais para a equipa de beira-mar no final destes 5, 6 minutos da segunda parte. O Morisquense que entrou com aquela situação que Samuel Biscaia resolveu muito bem, mas agora o Morisquense encostar-se um bocadinho lá atrás, fruto do jogo que a equipa de beira-mar está a fazer. Mas um pequeno reparo: como técnico, os jogadores têm que perceber que o jogo não dá para conduzir bola. Tem que ser tirar bastantes cruzamentos, fruto do estado do tempo, meter bolas na área e procurarem o golo, pois acho que só assim ambas as equipas poderão chegar aos golos, que é isso que os adeptos querem num jogo de futebol. É um jogo britânico, se pede aqui hoje, perante estas condições climatéricas. Martins, esse viu o amarelo por agarrar Zamorano deliberadamente, não quis jogar a bola e por isso boa sanção disciplinar por parte do árbitro da partida. Aqui é Quintino quem combina com Castro. Os adeptos de beira-mar vão pedindo o auxílio de São Gonçalinho. Vamos ver se não é desta. Trabalha ali o jogador de beira-mar, puxado, ganha o livre, mas aqui pareceu-me ao contrário. O árbitro assinala a falta do jogador de beira-mar. Aqui sinceramente pareceu-me que foi Castro quem foi puxado. Vai-se pedindo o apoio do Santo Gonçalinho. E que falta vai fazendo ao beira-mar, numa altura em que já vamos jogando com iluminação artificial. Aqui dividida, Zamorano parou. Isto é que não pode acontecer. Os jogadores não podem ficar à espera da falta, porque assim quem aproveita é o Morisquense, esta passividade. Quintino atento, a bola ficou curta e agora agradecer ao sintético aqui do Morisquense que facilitou muito ali a vida do beira-mar. Vai dando indicações Carmindo Dias, ele que se vai vendo na nossa imagem, técnico da equipa de Morisquense. Atenção ao cruzamento, tentava fintar primeiro ali o jogador, recupera o beira-mar, podia sair, mas uma vez mais, como o Tiago referiu e bem, o passo curto nestas situações tem que ser um pouco evitado. Sai o beira-mar, uma vez mais a bola a travar e agora assistimos a uma fase feia do jogo. Coloca fora ali o homem da equipa da casa para a assistência do seu colega de equipa. Eu pedi ao Tiago se conseguisse ajudar-me a identificar o jogador que está ali no chão. Ele vai-se levantando agora. É o número 22. Por isso é o lateral direito desta formação, Duarte. E devolução da bola por parte de Ocatraio. O beira-mar com um gesto de fair play. Fair play esse que tem-se visto ao longo de toda a partida, também antes do jogo, com os momentos com fraternização entre as direções de ambos os clubes e também com a forma como facilitaram a presença da Live Sports PT aqui
neste campo para levar a milhares de pessoas um jogo muito importante para as aspirações das duas equipas. Bola dividida, corte de Ramalho, o jovem desta equipa do Beira-Mar. Conquista, lançamento de linha lateral. Tiago André aqui partilhando aqui comigo que as equipas têm que perceber que o estilo de jogo tem que mudar um pouco estas condições. Não, mas as equipas acho que não estão a entender bem o estado do terreno de jogo. É um bocado natural, ambas querem praticar futebol, querem sair rápido em contra-ataque, jogar bonito, mas não há hipótese. As equipas têm que deixar o controle de bola, despejar a bola na área, tirar cruzamentos, mudar rápido o lado da bola e só assim é que acho que vão conseguir. Não dá para conduzir, e é isto que ainda agora se vê nesta jogada entre Cílio e Jorge, que não dá para jogar desta maneira. Eu diria que as duas equipas estão a tentar colocar o seu ADN em prática, mas o núcleo não está aqui e por isso é difícil. Stefanesse, muito aplaudido, vai-se dirigindo para o banco de suplentes da equipa do Beira-Mar, prepara a primeira alteração o técnico José Alexandre Silva. Pedro Moreira para o lançamento. Colocava em Marco Vale. Atenção, Jorge, e grande qualidade. É dentro da grande área. Eu peço que seja revisto o lance. A mim pareceu-me em cima da linha. O árbitro assinala livre. Eu farei desde já a meia culpa. Aqui da distância onde estou, pareceu-me que o lance foi em cima da linha. Vamos ter a oportunidade de rever agora isso mesmo. Fora. O toque que foi mesmo fora, pelo que parece, iremos uma vez mais tentar ver, andar aqui também um pouco nós com o player para trás, para tentar perceber onde é que surge esse contacto. A mim parece-me em cima da linha, muito sinceramente. Nós sabemos que se o contacto for na linha é grande penalidade. Eu revendo o lance outra vez, tenho a ideia que é em cima da linha. Aceito que é uma decisão muito difícil para o árbitro. Eu assinalaria penalti, mas eu não sou árbitro e por isso... Vamos ao livre para o Beira-Mar. É, mesmo assim, uma grande oportunidade para o Beira-Mar. É Cristiano quem me parece estar junto à bola. Cristiano e Jorge, mas aqui eu diria que vai sair direto para Cristiano. Cristiano a bater. A bola a ficar ali prensada na barreira. E agora ali uma falta sem bola sobre Castro e depois perda de bola de Jorge em zona proibida. Agora é o contra-ataque, só o campo eu diria que pode ajudar o Beira-Mar. Inteligente ali a levantar, mas é mesmo o campo quem acaba por dar ali uma ajudinha quando travou. Zamorano, o campo está a ajudar as defesas. Ora, o Beira-Mar, ora o Morisquense. Aqui foi o Beira-Mar uma vez mais. E o que é que foi assinalado? Este amarelo é escandaloso. É uma falta anterior e assim... Jorge a jogar sem caneleira. É pela caneleira. Ora, aí está. Assim percebe-se a decisão do árbitro. Eu estava a estranhar, confesso. Jorge está sem caneleiras. As caneleiras, uma delas saiu ali no outro lado do campo. No Beira-Mar, primeira alteração. Sai Zamorano, cede o seu lugar a Stefan. Muito aplaudido Stefan, também Zamorano na saída. Jorge viu o cartão amarelo por essa falta da caneleira e assim sim justifica-se a decisão do árbitro. É mais uma daquelas que está nos livros e por isso nada a fazer. Aqui o Morisquense uma vez mais. Trabalha ali. Nós que assim que consigamos também iremos dar a informação do resultado em São Vicente Pereira. Já vimos quem dissesse que São Vicente Pereira estava a ganhar 1-0. Já vimos quem dissesse que amanhã estava a ganhar 2-0. E por isso não temos como confirmar esses resultados. O que é certo é que aqui Duarte viu o cartão amarelo. Mais um jogador do Morisquense amarelado. Cristiano agora sim vai procurar o futebol direto neste livre. Colocar a bola forte ali na direção de Cílio Sousa. Chega melhor o jogador do Morisquense. Trabalha bem ali na frente, ataque Nuni, que bem vira ao jogo para Martins. Boa saída de Morisquense, a bola a ser colocada, bem a experiência de Cristiano a valer ao Beira-Mar. Mas uma das melhores tentativas de saída por parte de Morisquense. Aqui Cílio Sousa, em fora de jogo posicional, optou por não se fazer à bola. Inteligente também este veterano do Beira-Mar. E agora sim vai disputar lá nas alturas. E aí Cílio Sousa não dá muitas hipóteses nesse capítulo do jogo. Stefan ali com alguns problemas para dominar a bola.
Bem Stefano a deixar em Jorge, vai encarar o adversário, vai tirar o cruzamento, é isso que faz, ganha. O pontapé de canto, mais um para o Beira-Mar, minuto 60, um quarto de hora desta segunda parte já ultrapassado, entramos na meia hora final. Isso, o segundo amarelo agora a Jorge. Nós que estamos aqui com 478 gostos nesta transmissão, eu peço que quem puder coloque o seu gosto, vamos tentar chegar à marca dos 500, seria um número bonito para um jogo importante, esse número de gostos que é somado, é o número de gostos de todas as transmissões que a Live Sports PT e não dá para repetir. Atenção ao canto, bola batida para Cílio Sousa, insistência do Beira-Mar, vai sair novo cruzamento, é isso que acontece, atenção, podia dar remate, Ramalho ainda insistência por cima. Por cima Ramalho, passa ao perigo para a defensiva do Morisquense. Como dizia, aquilo é um número de gostos totalizado, ou seja, quem meteu nesta transmissão ou quem já meteu noutra não pode voltar a fazê-lo. E era bom que chegássemos neste jogo, já depois de muitas transmissões da Live Sports BT, um canal que já chegou às 150 mil visualizações, poder chegar hoje também aqui aos 500 gostos. Ali Catraio a ganhar. Insistia ao Beira-Mar, recupera a defensiva do Morisquense. Isto que é um jogo com muitas perdas de bola. Ora, há uma devolução de bola por parte de uma equipe, ora, a conquista da bola por parte da outra, e andamos nisto. Nunca sabemos quem está realmente a ter o domínio do jogo. Eu diria que isto de posse de bola, se não está 50-50, está muito próximo, porque as equipas vivem de momentos e vivem também daquilo que o campo permite. Morisquense ali numa excelente jogada individual, a encarar Duarte, passa 1, 2, 3, o cruzamento, pode ser o golo e já está! O Morisquense a chegar ao primeiro, belíssima jogada individual de Duarte, a arrancar para cima dos adversários, a ultrapassar três jogadores, a colocar a bola no interior da área e a surgir 1-0 por parte do Morisca, golo importante para a equipa da casa, belíssimo trabalho do Arte, eu diria que 90% do golo é da jogada do Arte, depois a finalização a surgir ali por parte do goleador de serviço. O Morisquense chega com um belíssimo golo à vantagem, à passagem do minuto 62. Tiago, como é que viste este golo? É um lance individual de Duarte, quase que se podia dizer que foi uma jogada de mestre. O jogo também está um bocado propício a isso, os jogadores a irem em rasgos individuais para depois tentarem tirar cruzamentos para a área. Bem executado, Duarte fez um rasgo pela ala direita, passou por vários jogadores do Beira-Mar, cruzou, o avançado faz uma movimentação ao primeiro posto, atraindo toda a defesa do Beira-Mar, em que Brunito aparece ao segundo posto, onde só tem que colocar a bola fora do alcance de Samuel Biscaia. Samuel Biscaia, que não podia fazer nada para contrariar este lance, o que é certo é que vimos pela primeira vez aqui, vamos primeiro ao lance do Beira-Mar, cruzamento muito chegado à baliza, agarra fácil o guarda-redes David, como dizia, vimos pela primeira vez aqui futebol do mais altíssimo nível, aquilo que estas equipas são capazes de praticar quando o campo assim o permite, e Duarte numa excelente arrancada individual, eu diria que foi ele quem acaba por merecer este golo, é óbvio que depois na finalização é preciso estar o jogador bem posicionado, e eram muitos, e por isso é que foi difícil a defensiva do Beira-Mar conseguir ganhar aquela bola, porque eram muitos jogadores do Morisquense que apareciam em zona de finalização, mas há que realçar o mérito a Duarte, quem não perde tempo é o treinador do Beira-Mar, que de imediato pretende abanar com o jogo e vai lançar com o número 19 Aidos, ele que é lateral esquerdo, pode aqui no entanto haver, não será certamente uma substituição defensiva, é Castro quem sai, irá haver de certeza uma reorganização da equipe, iremos ver qual será. O que é que pensas que pode acontecer agora aqui, Tiago? Pelo que eu conheço de ambas as equipas, com a situação, esta substituição do técnico Zé Alexandre a tirar Castro do meio campo e a meter Aidos, mete mais um extremo com muita velocidade, tira um homem do meio campo, pois não há necessidade de estar a utilizar tanta gente naquele miolo, pois o jogo está mais direto, está mais rápido, é preciso velocidade e acho que é isso mesmo que irá acontecer. Aidos rápido sobre um lado, Stefan mais rápido ainda sobre o outro, abdica de um homem de meio campo, passando só a ter dois, teoricamente será Jorge e o peço desculpa, agora não consigo saber o nome do outro médio, será Catarino? Catraio, peço desculpa, será assim um jogo mais físico, mais direto, mais para as alas, para haver um desequilíbrio, para o Beira-Mar tentar chegar ao empate. E Aidos, eu como disse que é defesa esquerda, mas de facto pode também jogar como extremo e é isso que vai procurando o técnico José Alexandre Silva, também tinha Tiago no banco, a opção recaiu
pelo recente reforço. Vamos ver se Aides poderá também dar o contributo a esta partida, que agora sim vai ser cada vez mais eletrizante. Recupera o Morisquense, vai agora tentar explorar o contra-ataque. O Beira-Mar muito subido e aqui Ramalho opta por não inventar, mete a bola fora e permite que seja feita também a segunda substituição por parte da equipa do Morisquense. Vai-se preparando para entrar o camisola número 7, João Ricardo. Cede o seu lugar o número 3, Noronha. Noronha, lateral esquerdo desta equipa de Morisquense. Aqui veremos se será uma troca por troca ou se irá também arriscar. Já está a vencer 1-0 o técnico Carmim Dias, mas poderá querer aproveitar este descontrole emocional do Beira-Mar para tentar sentenciar a partida. Estamos com 25 minutos de jogo e um 2-0 seria fortemente desmoralizador para a equipa aurinegra. Esta saída de Noronha, um defesa esquerda, é a colocação de um extremo, João Ricardo, passa Chano para a lateral, um jogador que já tem amarelo, sendo assim é para meter mais velocidade na equipa do Morisquense. Óbvio, como eu ainda há bocado referi a situação do técnico José Alexandre, agora Carmim Dias ir pela mesma situação, a querer ir jogar pelas alas, arriscando para, teoricamente, como nós costumamos dizer, matar o jogo, fazendo assim o 2-0, colocando um homem fresco naquela lateral esquerda, onde terá... onde irá causar dificuldade certamente à defensiva do Beira-Mar. Vamos também aqui ajudando com a classificação virtual. Atualmente o Morisquense vai sendo o líder com 38 pontos, São Vicente Pereira segundo com 36 e o Beira-Mar em terceiro com 35, já o Vista Alegre também colocado com os mesmos 35 pontos. Eu diria que melhor para a tabela classificativa, só um empate do Beira-Mar colocaria as coisas ainda mais renhidas. Não haveria o Morisquense tão destacado e teríamos o Beira-Mar, e além que haveria a primeira liderança do São Vicente Pereira neste campeonato, que está irrepreensível este São Vicente Pereira. Depois daquelas três derrotas iniciais foi só vencer. Aqui muita luta, corta uma vez mais Ramalho, tem estado em todas defensivamente. Minuto 67, Beira-Mar vai perdendo por uma bola a zero no terreno do Morisquense. Jogo entre equipas grandes desta segunda divisão. Duas equipas, curiosamente, e aqui vamos primeiro ao lance, ali muita luta, e atenção com o Morisquense a chegar com perigo. Como dizia, duas equipas que defrontaram na Taça Distrital da Aveira a equipa do Cucujens. Primeiro o Morisquense aqui em casa com um empate a zeros acabaria por ser eliminada através da marcação de grandes penalidades, e depois o Beira-Mar em Aveiro no estádio Mário Duarte a levar de vencida essa equipa do Cucujens por 2-1 e a seguir em frente nessa terceira eliminatória da Taça Distrital. Bola levantada, Cílio Sousa vai na luta a chegar ali até Stefan. Trabalha Stefan, deixa aqui do lado esquerdo em Quintino, homem do jogo na última partida para a Live Sports PT. Bem Aides a tirar o cruzamento, o tal futebol direto que se pedia, a bola a sair muito comprida. Cílio Sousa não conseguiu chegar e por isso temos um pontapé de baliza. E cada vez mais, aquilo que dizíamos no início do jogo, o empate não era um mau resultado para o Beira-Mar. Com o passar dos minutos, cada vez os próprios adeptos do Beira-Mar vão se convencendo disso. Um empate, tendo em conta que a segunda volta, a grande maioria dos jogos contra equipas de nível serão em casa, poderá mesmo ser um resultado a pensar e, caso o Beira-Mar consiga chegar ao golo, a proteger também. Concordo, pois como estamos a ver, é difícil jogar nestes campos. São equipas muito batalhadoras, com futebol muito próprio, um jogo muito físico, também tem qualidade, é um sintético, é um campo mais pequeno do que aquele que o Beira-Mar está habituado a jogar, e uma equipa do Morisquense destemida que está a fazer frente claramente também a esta equipa do Beira-Mar, e estamos a assistir a um jogo não bonito no aspecto técnico, mas direto, e assim vai valendo o Morisca pelo golo que fez nesta segunda parte. Beira-Mar, esse é que parece que não consegue reagir ao gol sofrido. Eu diria que fora de portas é mais uma exibição apática por parte da equipa aveirense. Vai tendo, naturalmente, como acontece com quase todos os clubes, mais dificuldades a jogar fora do seu reduto. Exceção feita talvez Oinha, curiosamente, que é uma equipa das que desta divisão as que lutam para subir, embora o Oinha não declaradamente, mas das que estão no topo da tabela classificativa, é a única equipa. Nessas circunstâncias, Mortágua vai indo para o banco porque sabe que já não será opção, porque Tiago irá esgotar as substituições da equipa aurinegra. É o tudo por tudo do técnico José Alexandre Silva. Tiago irá ter 20 minutos, mais uns pozinhos do tempo de compensação
para mostrar que pode resolver. E eu lembro que já resolveu contra o Vista Alegre quando entrou para fazer o 3-2. Na altura, uma substituição que lembro-me que elogiei. O jogo está gravado e por isso é fácil a qualquer pessoa ir assistir, e Tiago acabou mesmo por entrar e fazer esse gol decisivo que deu 3 pontos muito importantes para o Beira-Mar. Atenção aqui, o Beira-Mar insiste, agora sim, o jogo aéreo que se pede. Vai sair o remate, pode ser o gol, que grande intervenção, a recarga por cima! Por cima o Beira-Mar, muito próximo do golo. Primeiro é David a brilhar entre os postes, depois é o remate a sair por cima da barra, serviu pelo menos para animar o povo aurinegro. Vamos vendo aqui também, a entrar neste momento em campo, ali parte da equipa médica desta equipa de Morisquense, a Eva Carneiro, de Morisca do Voga. E última substituição do Beira-Mar, é mesmo tudo por tudo, sai Quintino, lateral esquerdo, entra Tiago Aidos, a recuar para essa posição de lateral, e Tiago vai lá para a frente. Nós vamos agora ver como é que José Alexandre Silva monta a equipa. Ali Aidos foi dar indicações a Cristiano, também Ramalho, iam ali vendo o que é que pretende o seu treinador fazer, também Catraio ouvindo. Catraio vai perguntando ali qualquer coisa a Aidos, organiza a equipa. Aidos à esquerda, Cristiano e Ramalho no centro da defesa, Pedro Moreira à direita, Catraio e Marco Val no meio, e depois Stephanie Tiago nas alas, no apoio a Cílio Sousa, também Jorge a jogar agora nestes minutos mais próximos do ponta de lança do Beira-Mar. Neste momento isto é quase um 4-5-1 pelo Beira-Mar. Atenção ao Morisquense, Renato, qualidade Cristiana, pisar a bola, sai o Beira-Mar por Cílio Sousa, vai proteger para Jorge. Atenção aqui ao Beira-Mar, Jorge a progredir, deixa a direita com Stefan. Stefan vai tirar o cruzamento, remata, é isso que acontece, fraco para as mãos do guarda-redes David. Agradecer uma vez mais o patrocínio ao Petisco do Guru e à Casa Pires, também o apoio do Scoreboard à Farmácia Moderna. Morisquense pelo lado esquerdo a tirar o remate, a bola a sair ali, prensada, corta depois Cristiano. Beira-Mar que tem que imediatamente começar, como já dissemos, a colocar bolas lá na frente e não querer sair a jogar, depois acontece isto. Marco Valls esteve ali mal seguro, Samuel Biscay a agarrar. Boa estreia como titular do guarda-redes do Beira-Mar, nada pôde fazer no gol do Morisquense e de resto tem estado já com bons lances a bom nível. Aqui é Jorge, sempre ele o grande desequilibrador desta equipa do Beira-Mar. Marco Val combinava ali com Pedro Moreira, os adeptos não vão gostando do facto como o Beira-Mar está a tentar através de posse chegar ao ataque. Ali a bola a explorar a profundidade de Nuno. Nuno vai trabalhando, cruzamento pé esquerdo, agora Samuel Biscay ali com uma entrada um pouco fora de tempo, ainda a conseguir tirar a bola da zona de perigo e depois o Beira-Mar a conquistar o pontapé de baliza agora. Sim, depois de elogiarmos, é normal isto acontecer nos jogadores, depois de elogiarmos é assim em qualquer modalidade, quando elogiamos um jogador naturalmente há assim alguma tremideira a seguir. Aqui com algumas dificuldades Samuel Biscay, mas lá conseguiu resolver bem o lance. A bola levantada até Cílio Sousa, dá de cabeça para Jorge, melhor o defesa da equipa do Morisquense. Cílio Sousa uma vez mais agora, metros mais atrás no campo, vamos ver se poderá ser bom ou má estratégia, porque Jorge aparece mais na frente para a velocidade. Ali Jorge puxou o seu adversário com pouca intensidade, nada assinalado, lançamento para o Beira-Mar, Aidos vai executar. Número 19, Aidos vai optar pelo lançamento curto, é isso que faz. Combinação com Aidos, cruzamento primeiro de pé direito, o desvio da defensiva de Morisquense uma vez mais. Ali é Ramalho quem insiste, a bola com alguma sorte a chegar até Tiago, e é aqui que Tiago pode levar perigo, o remate, mas a bola a sair muito ao lado da baliza. É neste tipo de lances que Tiago pode levar perigo, da esquerda para a direita, movimentos diagonais do extremo à aveirense à procura do seu pontapé, que valeu esse tal golo que referimos, que deu 3-2 do Beira-Mar no terreno do Vista Alegre. O Beira-Mar com o Cílio Sousa um pouco recuado no terreno, eu acho que não é a altura para isso. Cílio Sousa tem que estar mais posicional na área, tem que haver mais mudanças rápidas do lado da bola e cair depois de centros para o Beira-Mar conseguir chegar ao golo. Não dá para jogar
há que não dá para tratar a bola por tu, tem que se jogar feio, meter na frente, bater, disputar no ar e ter homens altos como o Beramá tem, Silas Souza, muito possante na frente, um artilheiro desta equipa e deste campeonato, para conseguir fazer o gol do empate e que até ao momento se calhar era o resultado mais justo neste encontro. Neste momento o Morisca vai vencendo, mas é assim que o Beramá tem que chegar ao gol, na minha perspectiva. Mudar rápido o lado da bola, Silas Souza posicional mais na área, cruzamentos, insistências no ponta-lança e ganhar as segundas bolas, que eu acho que assim poderemos ter mais golos neste encontro. E eu que pedi que deixassem gosto na nossa transmissão, houve aqui também um não gosto, mas felizmente por cada não gosto que aparecem quase mais 100 novos gostos, e por isso agradecer também ao público fiel da Live Sports PT que segue esta transmissão, para já com o Morisquense a vencer por 1-0 em casa frente à equipa do Beira-Mar. E vejamos ali aquela imagem, todas as pessoas que estavam a trabalhar no bar e também quem estava naturalmente no bar, todos ali a espreitar por cima daquela rede, muita gente atenta a esta partida. Vai dando indicações o técnico José Alexandre Silva. Cílio Sousa parece mesmo ter recuado de forma deliberada no terreno para Tiago e Jorge explorarem a velocidade nas costas. Eu diria que aqui o Morisquense também está a analisar um pouco mal a partida, está a jogar muito subida com a linha defensiva, que se calhar neste momento não se pedia assim tanto, porque é Jorge e Tiago quem está na frente e uma bola nas costas da defesa pode ser fatal. Vamos primeiro aqui ao lance. Marco Valle a recuperar. E é aqui que eu falo, a defensiva do Morisquense não está em linha e nestas situações pode sofrer com isso. Tiago e Jorge são muito rápidos. Tiago aberto na esquerda, Aides não dá a bola, vai meter na área. É isso que faz e depois a bola a sair muito comprida e a perder-se pela linha final. Pedia-se ali Tiago aberto na linha. José Alexandre Silva vai continuando a dar indicações, percebe a importância deste jogo. Se calhar a grande parte das pessoas não se apercebeu e estas indicações de José Silva é devido à indicação e à saída de Stefan. Neste momento o Beira-Mar encontra-se com menos um, não sei se é um problema físico ou outro problema qualquer. Neste momento o Beira-Mar encontra-se com menos um jogador em campo, por isso passa a jogar com dois na frente pelas indicações do técnico Zé Alexandre. Cílio Sousa e Jorge, dois homens na frente, mais aqui na ala Tiago Ressurreição e Marco Bala ali na zona mais central. Depois lá atrás mantém a linha de 4 defesas, mas significa que é para bater, as indicações são para bater mais na frente, mas também quando não tem bola, Cílio Sousa e Tiago recuarem um pouco no terreno, pois este encontra-se com a equipa do Beira-Mar, encontra-se com menos um jogador que é Stefan. A visão sempre atenta do nosso comentador de hoje, aqui Tiago André a descortinar bem essa saída de Stefan por lesão. Atenção ao Beira-Mar com 10, a bola a sair uma vez mais para as mãos de David. Mas sempre atento aqui também o nosso comentador a ajudar a descortinar estes lances que às vezes passam fora também da minha visão. E aqui atenção a Renato, ele que vai protegendo a bola, toca ali curto no seu colega, era o número 15, Chano. Procura rapidamente a profundidade, melhor ramalha chegar e atrasar para Samuel Biscaia. Pedro Moreira a completar. Ramalho. Aides. A bola a não chegar, a haver interseção por parte do jogador do Morisquense que não deixa sair, mas depois, quando tentava tocar a bola para o seu colega, a bola a sair na sua direção, a ressaltar e a pertencer o lançamento de linha lateral à equipa aurinegra. Continua a dar indicações técnicas ao José Alexandre Silva, muda uma peça aqui, muda outra ali, vai percebendo o que é que a equipa precisa a cada momento de jogo. Aqui Ramalho, num excelente pormenor técnico, tira o primeiro adversário da frente, depois a falhar no passe. No entanto, realçar também a postura do Morisquense, neste momento com 12 minutos para jogar, é uma equipa que não vai perdendo tempo, é uma equipa que não abdica dos seus momentos de jogo, faz agora talvez pela primeira vez isso no lançamento de linha lateral, que é certo é que até ver, é uma equipa que não se encolheu, vai jogando com a linha defensiva bem subida e vai continuando a disputar o jogo sem estar a pensar no relógio e em simular lesões e a quebrar o tempo de jogo, ainda para mais agora quando está 11 contra 10. Aqui Cristiano a fazer um carrinho fora de tempo, pode chegar com perigo o Morisquense, a bola a ser interceptada para pontapé de canto e o Beira-Mar sofreu de facto uma grande contrariedade com essa lesão de Stefan, depois de ter esgotado as substituições ficou com 10 elementos e agora vai para esta reta final, estamos a aproximar-nos dos últimos 10 minutos com um elemento a menos e com essa dificuldade acrescida para tentar empatar a partida. Pontapé de canto, agora sim vai-se perdendo algum tempo por parte da equipa do Morisquense. Aqui vamos lendo também que na opinião de algumas pessoas Morisquense é a melhor equipa
que o Beira-Mar defrontou. Atenção aqui primeiro ao canto, o desvio. É assim, com este terreno de jogo, sinceramente, não consegui ver o futebol que o Morisquense pratica. É certo que em termos classificativos é de facto a melhor equipa e os números mostram isso mesmo, e há que dar mérito a quem está à frente, neste caso até ver igualado com o Beira-Mar, e por isso sim, até porque o campo é difícil e está a dar boa réplica. No entanto, o Beira-Mar já teve dificuldades em outros jogos fora. Eu lembro a derrota por 2-1 com o Inhé, embora na primeira jornada o empate a zeros com o Massinhatense, e hoje num jogo difícil, talvez até prejudique mesmo mais a equipa do Beira-Mar. Não, eu diria que a recepção do Beira-Mar ao Morisquense, esperemos com um tempo bem melhor, poderá ser mais fácil para ver essa diferença de qualidade entre as equipas. Aqui a bola levantada, é Pedro Moreira quem vai saltar e ganhar. No entanto, a bola foi cabeceada para a zona onde poderia estar Stefan. Infelizmente o Beira-Mar joga com um a menos, é mau até para o próprio espetáculo. Poderíamos ter aqui uns minutos finais de assalto à baliza do Morisquense, de futebol a insistência com lances de perigo, e assim vamos vendo o Morisquense, uma equipa naturalmente a querer proteger o resultado, e o Beira-Mar a querer ir para a frente, mas a não conseguir encontrar soluções nos seus 10 elementos. Atenção aqui ao Morisquense, cruzamento muito comprido, ainda vai chegar, ainda chegou ali o homem do Morisquense. O que é certo é que o Morisquense poderá cavar assim uma diferença de 3 pontos para o Beira-Mar. E aqui vai sair mais um cartão amarelo. O árbitro não quer dar, e ainda para mais vai mesmo sair. Mas é para o jogador que pontapiou a bola, não é para o jogador que meteu a falta, é para o número 7, João Ricardo. E como dizia, o Morisquense pode ficar com 3 pontos de avanço sobre o Beira-Mar. Há outras equipas que assim também podem ficar à frente. O São Vicente Pereira, por exemplo, se ganhar ou é. O Vista Alegre iguala o Beira-Mar também se vencer o seu jogo. O que é certo é que vamos entrar numa segunda volta em que o Beira-Mar parte de trás, ou seja, há equipas melhor posicionadas. O Beira-Mar tem a vantagem do calendário e por isso eu diria que mesmo partindo atrás, as equipas vão partir no fundo todas em pé de igualdade. Umas porque têm a vantagem pontual, outras porque têm a vantagem do fator casa. Atenção ali ao Morisquense, mais um pontapé de canto, cortou ramalho pela linha final. Vamos ver o que é que no fundo irá ser mais importante, se os 3 pontos de avanço que o Morisquense tem, se a possibilidade do Beira-Mar de receber o Morisquense e muitos outros adversários. Não é tanto o Beira-Mar receber esses adversários, porque pode perder também naturalmente pontos com eles, mas é mais a maioria das equipas, como Morisquense, São Vicente Pereira, Vista Alegre, Formentel, Joinha, irem ter ainda deslocações difíceis contra outros grandes que o Beira-Mar não vai ter. Aqui, pontapé de canto já cobrado. A bola para o interior da área, cabeceamento. A bola a sair ao lado. A tua opinião para estes 8 minutos, mais compensação, diria que cerca de 10 minutos, um pouquinho mais que falta. Achas que o Beira-Mar, mesmo com 10, pode encontrar aqui uma solução para chegar ao golo? Conforme o jogo está e se tem disputado durante o encontro, será certamente, se tivesse 11 contra 11, acreditaria que sim. 11 contra 10, o Morisco a jogar em casa dificilmente se calhar sofrerá um golo, por muito que o Beira-Mar tente, descarregue bola na frente para Cílio, Jorge e Tiago Ressurreição, acho que será difícil, mas mesmo assim há que acreditar e ver, poderá surgir para o Beira-Mar como poderá surgir para a equipa do Morisquense. Está partido o jogo, não há, o Morisco tenta pôr um pouco mais de pausa, mas não sabe, o futebol é um jogo incerto, não é um resultado, uma equação lógica, nem de justiças, nem injustiças, é coisas que de um momento para o outro podem virar, como pode haver um resultado que menos se espera, mas vamos ver até ao fim. Acho pouco provável, mas não sabemos este resultado final. Vamos ver como se desenrola estes últimos minutos do jogo. E eu até dou aqui duas soluções. Por um lado, Morisquense, uma equipa que liderou mais vezes, mais jornadas, a par do Anhé, talvez esta segunda divisão, por um lado merece essa liderança, e a forma como organizaram o jogo, como os próprios adeptos encararam esta partida com grande fair play, é uma vitória que acaba por ser merecedora, caso venha a suceder, para a equipa de Morisquense. Por outro lado, um golo em períodos de compensação, assim em períodos mais finais para o Beira-Mar, também seria um prémio justíssimo para os muitos adeptos do Beira-Mar que se fizeram deslocar aqui ao campo Morisquense. Ou seja, numa situação ou noutra iremos ter um vencedor ou um empate, ou pode ainda ganhar qualquer um digno vencido, um digno vencedor, e acho que quem ganha com isto é o futebol. No fim haverá sempre
uma parte dos adeptos ficará feliz, outra que ficará triste. Com um empate eventualmente pode ficar uma grande maioria feliz. O que é certo é que qualquer dos resultados que se verificasse aqui, como foi o jogo, como o campo proporcionou, eu diria que se aceitaria tanto a vitória de Morisquense como o empate do Beira-Mar, como a vitória de Beira-Mar. Pessoalmente, acho que isto foi jogo de empate, acaba por ser, até ver, e ainda faltam uns bons minutos, acaba por ser a magia de Duarte, o lateral direito do Morisquense, quem vai decidindo a partida. Não foi preciso marcar para ser até agora o jogador decisivo, e muitas vezes os créditos são dados a quem marca, mas o que é certo é que aquela jogada é fantástica, vê-se pouco mesmo ao nível da nossa primeira liga, e para já vai valendo uma vitória e vai valendo uma aproximação ao pelotão da frente, neste caso o destacamento isolado na primeira posição desse pelotão da frente que corre pela conquista desta segunda divisão distrital de Aveiro. Cílio Sousa na batalha, a perder a bola. Stefan, de facto, deixou a equipa do Beira-Mar refém. Atenção aqui a Tiago. Vê Cílio Sousa à direita, abre a bola, mas aqui há erro de Tiago, que coloca a bola nas costas de Cílio Sousa, e também erro de Cílio Sousa, que fica, não percebe o movimento do colega. Aqui a culpa é sempre atribuída um pouco aos dois, a quem faz o passe e também a quem não o percebe. Entramos nos últimos 4 minutos da partida. Atenção aqui ao Morisquense, é ali o número 8 na luta. Aqui também vamos tendo surpresa no campeonato, no principal campeonato do futebol português. O Sporting vai perdendo em casa por 2-0 contra o Sporting de Braga. Aqui mais uma falta assinalada. Irá, eu não consigo ver, os adeptos levantaram-se para perceber o que se passou. Eu diria também que vamos ver, e nós teremos a oportunidade de rever esse lance, se aquela possível grande penalidade. Aos meus olhos pareceu-me que a falta foi cometida em cima da linha, aos olhos aqui do meu colega pareceu que foi fora. É um lance muito difícil, não se pode condenar o árbitro caso a decisão tenha sido errada. O que é certo é que pode ter sido uma decisão que pode ter mudado um pouco o sentido do jogo. E o Tondela que vai vencendo a equipa da Académica fora por 1-0. Muitas surpresas hoje, as equipas visitantes a conseguirem surpreender as equipas da casa na primeira liga. Aqui pela segunda distrital de Aveiro é a mesma equipa da casa quem vai levando a melhor. Atenção ao livre, bola colocada no interior da área, muito fraca, e a sair foi de ponta a ponta do campo, acabou por sair pela linha lateral. Muito vento, já vão havendo também adeptos a abandonar o terreno de jogo. Ainda assim, mesmo com a pouca probabilidade do Beira-Mar marcar por estar com 10, parece uma decisão pouco acertada. Já vimos muitos jogos isso acontecer, um pouco por esse futebol fora. E olha, falávamos nisso, atenção ao Beira-Mar, cruzamento para Cílio Sousa. O cabeceamento pode marcar, o Beira-Mar não surgiu. Não surgiu o desvio que poderia ser vitorioso. Poderia dar para o empate do Beira-Mar. E agora, Cristiano, repleto de classe ali no carrinho. Erra depois aqui o Beira-Mar, compensa Ramalho, deixa em Cristiano, animam-se os adeptos do Beira-Mar, vamos ter minutos escaldantes mesmo com o Beira-Mar a jogar com 10. Animam-se também os ultras aurinegros. Cristiano ali muito pressionado, tem que tirar a bola dali, acaba por perder e ceder o lançamento de linha lateral. Beira-Mar, como dizíamos, mesmo com 10 pode ter a felicidade de chegar ao golo, e ficou o aviso forte para esta equipa de Morisquense. Eu diria que o Beira-Mar também não está em primeiro, obviamente há sempre o de mérito, não é que seja só de mérito do Beira-Mar, mas mérito das equipas, mas também um pouco por ter algum azar nos momentos decisivos. E eu lembro, por exemplo, a derrota por 2-1 do Beira-Mar contra o Oiã, é uma derrota que a mim, pelo menos, não penso que seja justa, essa derrota do Beira-Mar no terreno do Oiã. Depois já empate a zero com uma Sinhatense, em que o Beira-Mar ofereceu a primeira parte ao adversário, mas na segunda parte teve muitas situações para chegar ao golo e em vários momentos de infelicidade acabou por não fazer. E hoje aqui um jogo equilibrado, e mais uma vez o Beira-Mar, pelo menos até o momento, pode vir a perder esse jogo de equilíbrio. Aqui uma falta assinalada sobre o jogador de Morisquense. E por isso eu digo, nos momentos decisivos, os momentos em que o jogo está equilibrado, pode depender para qualquer lado, parece que a sorte
tem ido sempre para o opositor da equipa mais representativa do distrito de Aveiro. Ramalho vai ali fazendo a contenção, ainda Ramalho protege bem o jogador da equipa do Morisquense, Renato, muito inteligente. Este eu dizia que tem linha de ouro, nasceu em berço de ouro para o futebol, Renato. Aqui muita luta, a falta, o árbitro está ali da vantagem que atrai o Jorge, mais uma falta, Tiago, e aqui mais um toque, atenção, belíssimo trabalho, Tiago, e ele quando começa assim é difícil pará-lo depois, perdeu a bola pela linha lateral, mas o árbitro a recuperar a falta, eu não sei se é recuperado um pouco tarde demais, é certo que há falta, no entanto foi deixando, e agora atenção, o Beira-Mar coloca praticamente toda a equipa na grande área do Morisquense. Temos 5 minutos de tempo de compensação. Pelo menos é isso que parece vai acontecer. Não, vão ser 4 minutos extra. É o tempo que falta jogar, é o tempo que falta para o Beira-Mar poder chegar ao golo. Curiosamente os mesmos minutos que foram dados contra o Vista Alegre. Sabemos o desfecho. Já só faltam 3,5. Está tudo na área, está tudo na área do Beira-Mar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jogadores dentro da grande área do Morisquense, 7 jogadores do Beira-Mar. Bola vai ser levantada, é isso que acontece com muita força, ainda pode surgir o desvio, pontapé de canto, lá vai o Beira-Mar outra vez para a frente, Samuel Biscaia já está no meio campo, guarda-redes do Beira-Mar. Roem as unhas os adeptos do Morisquense, acreditam os adeptos do Beira-Mar. Aguenta os corações aqui, a bola já batida ao Beira-Mar, é ficar muito próximo do golo, a bola a não passar nada longe da barra, foi Cílio Sousa quem cabeceou. Lá está, é os lances de bola parada que se falou logo no início da partida que seriam decisivos e importantes, por acaso não foi dessa situação que o Morisquense chegou ao golo, foi de um rasgo individual de Duarte e depois uma boa movimentação na área, mas agora aqui o Beira-Mar a tirar partido de dois lances seguidos de bola parada em que podia ter chegado ao empate, primeiro o livre de Aides e agora o canto também batido por Aides, vejo o cabeceamento por Cílio Sousa. Aqui até no nosso chat vai-se vendo esse fervor de emoções de adeptos do Beira-Mar que tentam acreditar com todas as forças no golo, adeptos do Morisca que tentam resistir a este ataque aveirense que mesmo com 10 parte com tudo. Jorge vai meter na área outra vez, pode ser o gol do Beira-Mar ali a sair o desvio, vai insistir o Beira-Mar, sai uma vez mais a caneleira ao Jorge, insiste Pedro Moreira, bola na área uma vez mais, a sair agora mal, insiste Aidos, vem para o lado esquerdo, pode combinar aqui com o Tiago, vai meter na área, a ficar curto uma vez mais. 2 minutos para o término da partida, agora é Pedro Moreira, está tudo lá na frente, Pedro Moreira no cruzamento, o Beira-Mar pode marcar, atenção aqui, vai sair o remate, Tiago, de pé esquerdo, não, e ali a perder o tempo, Tiago a não conseguir atirar para o fundo da baliza, corta o Morisquense, mas parece que foi assinalada ali uma falta sobre o defensor da equipa da casa e vai sair um cartão amarelo, mais outro que eu não consigo perceber. É como digo, não podemos elogiar jogadores, não podemos elogiar árbitros, não podemos fazer o elogio, depois cai sempre no inverso. Estamos com 1 minuto para jogar, em princípio será adicionado mais 1 minuto de compensação. O jogo está parado. Eu diria que isto foi um Beira-Mar com os últimos minutos já campeão. O Beira-Mar que, no entanto, no jogo não conseguiu manter esta toada e... Vamos entrando aqui nos últimos 30 segundos. Será certamente dado mais algum tempo adicional. Pelo menos assim o justifica o que aconteceu em campo. Insiste Pedro Moreira. Jorge, atenção, Ramalho já está na área também. Está tudo o Beira-Mar e aqui não há falta. Aqui não há falta, é a típica falta do futebol em Portugal. A típica falta do futebol português, há um contacto um bocadinho mais envolvente entre os jogadores e de imediato sou o apito.
atingimos o minuto 94, vais-te a ver agora se o árbitro adicionará mais algum tempo de compensação. Para já o Morisquense bate a bola na frente, tenta resistir os últimos minutos fora da zona de perigo. O árbitro prepara-se para acabar com o jogo, marca ainda uma falta e agora sim termina com a partida, mas há aqui um incidente já depois da bola e agora vai dar feio. E agora isto aqui é que é lamentável, depois de um jogo destes, a ver isto, e agora sai um cartão vermelho para o jogador do Beira-Mar, foi Aitos, irá sair certamente um cartão vermelho para o jogador do Morisquense, e isto aqui acaba por estragar um espetáculo que foi bonito dentro das quatro linhas, fora das quatro linhas, e dois jogadores que se pegam, fazem com que tenhamos um fim de jogo assim. O que é certo e o que fica para as contas é que o Morisquense conquista a vitória, soma 3 pontos rumo à sua caminhada, o Beira-Mar perde 3 pontos, ainda assim muito campeonato que vai haver pela frente. A nós o que nos interessa e o que nos interessou foram os 90 minutos de jogo, nesses assistimos a um jogo bastante equilibrado. Eu diria que, na minha opinião, a opinião do meu colega pode ser diferente, o empate seria o resultado mais ajustado ao que vimos dentro das 4 linhas. No fundo conta as que entraram. Para mim o homem do jogo, não há dúvida, é Duarte, ele que desbloqueia a partida. O homem do jogo para a equipa da Live Sports BT parece-me que é por unanimidade, e nós que não vamos ter grande tempo para aqui fazer no chat, é Duarte, o jogador do Morisquense, ele que teve aquela jogada brilhante para o golo. Eu peço apenas o balanço final do Tiago André sobre como viu esta partida, e desde já agradecer-te uma vez mais teres aceito este convite. Foi um jogo muito disputado, com bastante disputas em meio campo, muitas bolas no ar. Sem dúvida o lance individual de Duarte abriu o ativo para o Morisquense, um rasgo individual muito forte pela ala direita aqui do defesa direito do Beira-Mar, que culminou com um cruzamento mortífero para o gol do Morisquense. Ficou assim o jogo. Acho que muitas das vezes os jogadores não perceberam como é que estava o terreno, como é que estava a temperatura e como é que tinham que encarar o jogo, mas quanto a isso não podemos ser nós aqui que temos que fazer ou mudar alguma coisa. O Beira-Mar perde, o Morisquense ganha. Foi um bom jogo, bem disputado, sem grandes faltas, sem grandes quesilhas, sem grandes percas de tempo, e acho que isso é que é importante, e por isso é que são os líderes do campeonato da segunda B estas duas equipas do Beira-Mar e do Morisquense. O Morisquense que vence então aqui por 1-0, é neste momento líder isolado. O Beira-Mar vai na perseguição daqui para a frente, vai ter uma segunda volta exigente, mas a receber os principais adversários em casa, e por isso vamos assistir seguramente a uma segunda volta de grande futebol nesta segunda divisão distrital da Associação de Aveiro Série B. Da nossa parte é tudo, eu despeço-me com um abraço para todas as pessoas que vão seguindo estas transmissões da Live Sports PT. Até à próxima.